E claro, a gente tem que começar por onde? Começar pela cozinha, não é? Pra dar tempo cozinhar, pra dar tempo a gente comer, experimentar. Tudo bem, Cássia? A Cássia Camila, confeiteira, e trouxe algo delicioso pra gente, né, Cássia? Sim. Pavê, é prático, eu adoro. É pavê ou é pra comer? É pra ver e pra comer também. Essa piada, todo mundo faz. Mas, Camila, você há quanto tempo tá aí fazendo delícias aí com coisa doce? É, Débora, assim, eu comecei com os doces há um tempinho atrás, no tempo do ensino médio. Gostaria de ter uma renda própria, né? E comecei empreendendo com trufas de chocolate na sala de aula. Aprendeu desde sozinha? Então, sozinha. Dei uma ideia na minha cabeça, eu vou fazer trufas, vou fazer bombons, eu gosto de doces. E aí eu fazia tanto para consumo próprio, como também para estar vendendo com meus amigos. Passou um tempo, eu comecei a fazer docinhos, brownies, sempre vendi nos meus trabalhos, na faculdade. Todo mundo atrás de ti pra comprar. Isso, e aí surgiu, com o surgimento do Instagram, né, eu comecei a fazer a lojinha online. É, a produção acontece na minha casa, né, na casa dos meus pais, tem lá um espaço onde eu produzo. É, não temos loja física, mas trabalhamos com delivery e retirada, né, no local. E, né, com o surgimento do Instagram, já estamos na nossa segunda lojinha online. Que maravilha! E com a pandemia, só alavancou um pouco mais, né? Esse meu dom, digo assim, dom, né? Que já é de família até. Minha avó, que Deus a tenha, ela era bem conhecida em Timon. Ela era uma doceira. Ela foi bem conhecida, Benedita Doceira. Nossa, ela deve estar super feliz vendo você crescer tanto, com o que ela gostava de fazer também. E aí, assim, eu sempre trabalhei em outros ramos, mas eu nunca deixei o empreendimento dos doces de lado, né? Até então, estou conquistando o meu espaço, de pouquinho em pouquinho, meus clientes. Que bom! E aí, eu quero crescer, né? Nesse ramo também, que é uma coisa que eu gosto de fazer. Sim, e o legal é isso, né? É você fazer com o que você gosta. Isso. Então, vai sair ideias, vai sair tanta coisa, porque aí você está focada nisso, né? Então, pelo que você está contando na sua história, as pessoas foram comprando e gostam dos teus doces, gostam dos teus produtos. Aí você tem duas lojas, tem Instagram, tem tudo, né? Tem só mesmo a loja do Instagram, hoje em dia. Só uma mesmo que eu alimento, né? E Cássia, Camila, o que, que a gente vai fazer hoje, assim? O que, que vamos tu trouxe aqui pra gente? Vamos fazer uma receita bem prática, fácil, né? Rápida, que é o pavê de chocolate com ganache. Aliás, perdão, pavê de maracujá com ganache de chocolate. Que é uma receita pra quem é amante de doce, mas não gosta daquele doce um pouco enjoativo. Sim. Então esse doce é na medida leve, certa. Né? O pessoal de casa vai aprender, é super fácil. E também é bem vendável. Por isso que eu trouxe essa embalagem, pro pessoal de casa ver. Que também, tanto pra você fazer, pra comer com sua família, né? Dar de presente. Olha. E também pra você estar... minha filha quer presente pra comer, pra tudo. Tá ótimo. Pode fazer em grande quantidade, né? Isso, pode fazer em grande quantidade, né? Pra família, um almoço em família, um jantar. E também em pequenas quantidades, pra presente, enfim. Muito boa essa ideia. Vamos ver os ingredientes? Vamos. Porque pra quem tá em casa acompanhando a gente, vai que já tem pelo menos a metade, né? Isso, é verdade. Dá pra fazer os ingredientes. Vamos ver o que é que tem pra gente fazer o pavê de maracujá. A gente tem aí uma caixa de leite condensado, vai leite apontando, Camila, que a gente da tem. Preferência do cliente, isso, leite, né? Condensado. Aí a gente tem também duas caixas de creme de leite. Isso, creme de leite. Eita, gente, tô com água na boca, só de falar. Uma caixa de suco de maracujá concentrado. Isso, aqui é um copo, aproximadamente 200 ml, né, de um suco de maracujá concentrado. Isso, 200 gramas. Da fruta mesmo. Da fruta mesmo, né, muito saboroso. 200 gramas de chocolate meio amargo. Sim. Que é o que vai segurar também, né, não vai ficar muito doce. Isso, pra gente fazer o ganache. Perfeito. E um pacote de biscoito de maizena. Eita, eu comi demais. Essa biscoitinho aqui de maizena. Dona... Ah, fica a critério, fica a preferência. Se eu quiser também trocar o biscoito, com o biscoito Oreo, com o biscoito de leite. Fica a critério, né? Então só não que precisa aí, ser só esse biscoito. Pro pavê de maracujá fica mais gostoso esse. Olha, a gente tem que seguir o que você tá dizendo, é especialista no assunto. Então tem isso aqui, já dá pra gente
começar a trabalhar. Começa quanto isso. tempo, mais ou menos, Camila, pra fazer? É bem prático, cerca de 30 minutos. Dá pra fazer um lanche da tarde, assim. Dá pra fazer um lanchinho rápido. E aí, assim, o que vai demorar mais é a questão do congelamento, né? Uhum. Porque tem que levar a geladeira pelo menos uma horinha pra ficar, pegar aquela consistência. Sim. Aí depois só alegria. Só deliciar. É só encher a barriga e chamar a turma pra comer isso. também. Então, direitinho pra quem tá em casa, tá vendo aí uma cartelinha com os ingredientes, né? Tá tudo certinho para você fazer já seu pavê de maracujá com ganache que a Cássia e a Camila trouxe aqui pro Tem de Tudo. E ela vai já começar os trabalhos para dar tempo, né? Esse aqui já é um pronto. É, já veio um pronto. Mas né? é só pra gente pro pessoal ver de como casa vai como ficar. É que fica. Eita, aí acima fica a critério, você pode decorar, eu decorei com raspa de chocolate, geleia artesanal também de maracujá. Gente, que delícia, que já tá no ponto pra... Já tá no ponto de comer. Vou deixar aqui, eu não vou nem chegar perto, mulher, porque senão... Pois, amiga, arrasa aí, começa que daqui a pouco a gente volta pra ver tá como certo. É que tá o teu pavê de maracujá com ganache. Gente, agora eu vou abraçar a cozinha, porque eu tô ali, minha filha, e só vendo você mexendo e colocando no liquidificador e a gente com água na boca. Como é que tá aí, Camila? Já tá meio caminho andado, Débora. Aqui no liquidificador já colocamos o leite condensado, uhum. creme de leite e o suco natural da fruta, né? É muito importante esse detalhe, tem que ser realmente da fruta que já vai dar aquele sabor diferenciado. Aqui vamos bater durante 3 a 4 minutos direto, tá? Vou a gente pode bater agora? Espera que a gente vai bater, eu quero bater contigo. Tá bom. Um, dois, três, vai! Chocolate. Sim, vai mexendo, baixou um pouquinho. Sim. Já derretemos aqui nosso chocolate, né? Chocolate derretido. Agora vamos acrescentar o creme de leite. Na rocha. Tá? Eita, minha gente, textura. Quem gosta de coisa doce tá se acabando aqui de água na boca, com água na boca. E olha o cheirinho do chocolate, nossa. Né? É importante, assim, o pessoal de casa que gosta de chocolate ao leite pode estar usando sem problema, mas o diferencial pra não ficar aquele gosto enjoado é usar o chocolate meio amargo. Meio amargo. Débora. Porque já tem muito doce também, né? O biscoito isso. aqui. Ótimo, aí vai preparando, vai isso. mexendo. E depois vamos daí, Camila, depois que mexer aí vamos bem. Pra montagem, né? Vamos montar. Certo. Então já tá quase finalizando. Isso, tá quase finalizando. Aí vamos montar, né, com o nosso mousse intercalando com o biscoito maisena. Sim. Né? Como o nosso mousse vai estar um pouco líquido, uhum. não precisa estar umedecendo a bolacha no leite, né? Sim. Aí vai só pra montagem agora... e ficar dando tempinho no congelador. Cerca de mais ou menos uma hora. Sim. Pra dar aquela consistência bacana. Aí a finalização vai a critério do cliente. Eu utilizei raspa de chocolate uhum, e tá a geleia de maracujá, artesanal também que eu fiz. Certo? Que dá muito também bom. Aquele gostinho especial. Agora, Camila, quem tá cozinhando, eu sou dessas, de ficar uhum. beliscando. Aqui não sim. pode estar beliscando, né? Porque tem a quantidade ideal. Tem a porque senão vai ficar faltando ideal. Aí no final. Né? Isso. Vai ficar legal. Não dá pra estar beliscando, pegando uma maisena aqui, um biscoito, não, não, né? Não dá. Vai que falta, vai né? que falta e fica como? Mas ninguém vai... Não vai oferecer pra ninguém. Perdeu o gosto, comer o biscoito. Às vezes a confeiteira tem que dar uma beliscadinha, né? Pegar assim uma colher pra ver como é que tá o ponto, né? Pra ver se tá ficando legal. Camila, pois eu vou te deixar aí preparando. Eu sei que tá pertinho, né? Pra tá. finalizar. Jaque, vem cá. Ah, posso ir? Vem. Ah, vamos. Vem cá, vem. Comer. Vem, vou lhe puxando, vou lhe puxando. Tá pronto, minha gente? Está a pronto. Santa Camila preparou aqui o pavê de maracujá, delicioso. Ganache. E agora a gente vai provar, degustar. A gente pode provar. Com certeza. Mas a gente pode degustar ao som da Bia? Com certeza. Pode ser, Bia? Por favor, faz isso. Vai ser linda essa junção. Vamos cantar uma baladinha. É, vai lá. Vamos lá, Bia, os Becks tocando. E a gente vai comer aqui. A gente vai pro intervalo comercial ao som da Bia. E você aí com água na boca, minha gente, pra provar esse pavê de maracujá com... Com o